Olá, seja bem-vindo, seja bem-vinda. Eu sou o professor Dr. Felipe Prado e na aula de hoje nós vamos falar um pouco mais sobre como fazer economia. Então, o título dessa aula é Que Desabrochem Sem Flores: Como Fazer Economia. Nossa aula de hoje ela está baseada no capítulo 4 do livro do Cheng, que vai da página 105 até a página 157. E nós vamos falar um pouco no sentido de como fazer economia dentro da ideia de apresentar quais são as principais escolas do pensamento econômico e como essas escolas influenciam a forma como os economistas enxergam a realidade econômica, a realidade concreta das economias nacionais. Essa é uma aula bem teórica, que vai fazer um apanhado dos principais aspectos que cada escola do pensamento tem como relevante, os principais autores, o período histórico e como tudo isso influencia a forma de enxergarmos a realidade concreta. Por isso que o tema tem a questão sobre como fazer economia, mostrando que há várias formas de se fazer, entre aspas, economia, há várias formas de se pensar economia e há várias formas de enxergar os agentes econômicos de maneira completamente diferente. Vamos lá? Bem, primeira coisa fundamental é frisar a importância da diversidade das abordagens econômicas. Então, a economia, ela é uma ciência que desfruta de um conjunto amplo de formas de pensamento. Então, como a economia não é uma ciência exata, é possível ter várias formas de se compreender a economia. E a importância de se entender diversidade de abordagens econômicas, que hoje fica aparecendo, como nós vivemos sobre a égide do chamado mainstream econômico, que se assenta nas ideias da escola do pensamento neoclássico, isso revela muitas vezes que, quando assistimos, por exemplo, noticiários, fica muito claro de que, às vezes, nós temos a impressão de que existe apenas um tipo de se fazer economia. E isso não é verdade. Então, veja só o que Cheng fala. Nós não podemos acreditar que há apenas um tipo de teoria econômica. Que é isso que às vezes parece. Por exemplo, a mídia brasileira, ela só dá espaço para que economistas alinhados ao mainstream neoclássico, por exemplo, deem entrevista. Então é difícil você ver, por exemplo, um economista marxista, é muito raro um economista keynesiano, um economista schumpeteriano, ou um economista de qualquer outra vertente econômica que não seja neoclássica. E isso dá impressão à população em geral de que só existe uma forma de fazer economia, que só existe uma forma de se interpretar a economia e que é essa forma que domina aqui e no resto do mundo. Veja, isso é uma falácia. Por quê? Porque existem diversas formas de se fazer economia. E como a economia não é uma ciência exata, como a economia não é uma ciência assentada em valores ou em regras abstratas da natureza, a economia ela envolve justamente juízos de valor. Então, como é uma disciplina que envolve o estudo de seres humanos e o estudo de seus comportamentos econômicos e não econômicos, a economia ela é humilde quanto ao seu poder de previsão e análise da realidade dinâmica e complexa. Então, essa é uma forma importante. Então, quando a gente vê muito a ideia, uma ideia ou um conjunto de conceitos econômicos que se assentam somente numa lógica de enxergar a realidade concreta, precisamos tomar cuidado porque as nove principais formas de pensar e fazer economia que nós vamos ver nessa aula de hoje, todas elas possuem pontos fortes e pontos fracos. Então, como a realidade econômica
Ela é uma realidade complexa, dinâmica, no tempo e no espaço. Não existe nenhuma teoria que dê conta de explicar 100% a realidade, porque justamente a economia é uma ciência social que está ancorada em uma série de elementos subjetivos e uma série de juízos de valor que vão depender do lugar e vão depender do tempo em que se analisa. Então, essas primeiras questões são fundamentais para a gente entender que precisamos tomar cuidado com em achar que existe apenas uma forma de pensar a economia. Ok? Isso é fundamental para que nós possamos entender a economia e suas complexidades. E uma coisa importante, a diversidade das abordagens econômicas, ela é fundamental para que a economia seja uma disciplina, uma ciência rica em argumentos, rica em análises, rica na forma de se fazer economia. Eu particularmente acho isso o máximo da economia, ou seja, a economia não é a matemática que se construiu um conceito, pode ser um conceito há 200 anos atrás, ele permanece rígido, ele permanece fixo e ele não tem juízo de valor. A economia não. A depender da realidade concreta em que a gente vive, a depender do tempo histórico em que estamos, a depender do momento em que vivemos, a depender inclusive da nossa própria realidade individual em que nos encontramos, a nossa forma de enxergar a economia, a nossa forma de conceber a economia será completamente diferente. E é isso que essas escolas, querendo ou não, vão incorporar no arcabouço teórico da economia, porque cada uma será formatada em um momento histórico, cada uma será formatada por pensadores que enxergam a realidade concreta de maneira diferente, estão presentes em realidades completamente diferentes. Então, isso é fundamental para a compreensão do que é economia e de como fazer economia. Pois bem, quais são as nove principais formas de se fazer economia? Essas são as principais. No livro do Cheng, que é o capítulo que estamos nos baseando, ele dedica um pouco, algumas páginas, para cada escola. Então, veja, nós temos a primeira escola lá, a escola clássica. Depois nós temos a escola neoclássica. Nós temos depois a escola marxista, que é outra forma de pensar a economia, muito polêmica e muitas vezes ligada ao pensamento de esquerda no campo político. Nós temos a tradição desenvolvimentista. Por exemplo, essa é a tradição que eu, como economista, sigo. Minha dissertação e minha tese de doutorado são no campo do desenvolvimento econômico. Então, é a tradição desenvolvimentista. E aí, Cheng coloca isso como tradição, porque não é uma escola em si. O desenvolvimentismo, ele é muito amplo. Ele tenta interpretar a economia de uma maneira muito mais abrangente, eclética, e por isso não é tratado como um arcabouço teórico super desenhado, com autores e com regras de como enxergar a economia de maneira muito definida. Então, é um campo bem flexível. Depois nós temos a escola austríaca, que recentemente tem voltado aí à tona com os vários governos de direita que defendem, por exemplo, o livre mercado. Então, a escola austríaca voltou à tona. Você agora tem a presença de cursos aí, né, que ensinam o pensamento austríaco. Nós temos a escola neo-schumpeteriana, a escola keynesiana também, que é um importante pensamento a partir do século XX, baseado, enfim, no, nos pensamentos de Keynes. E para o século XX é fundamental, porque Keynes funda a macroeconomia e a forma de enxergar como os países precisam lidar com determinadas, situações adversas na economia, como o desemprego dos fatores de produção. Então é fundamental compreender essa escola. É uma escola que também vai e volta à tona os seus argumentos. Então, horas como agora, nós vamos viver um pós-pandemia, parece que os governos ressuscitam muito dos pensamentos keynesianos. Vários países mantêm o pensamento keynesiano por uma série de razões,
Então, é uma escola também que está em muito evidência e é altamente criticada, mas também é altamente concretizada por vários governos, e ainda que muitos queiram se camuflar e dizer que não, mas funcionam sob a égide do pensamento de Keynes. Depois nós temos a escola institucionalista e a escola behaviorista, né? É a escola ou com uma linguagem mais enfim, em português, seria a escola do comportamento. Então, são essas nove escolas das quais a gente vai, das quais Chang coloca como as principais formas de se pensar a economia. Então, veja, cada escola dessa tem uma forma de enxergar a realidade econômica, tem uma forma de interpretar essa realidade econômica e tem uma forma de dar soluções aos problemas econômicos. São pensamentos que vão se ancorar em momentos históricos, alguns são contemporâneos, mas outros em momentos históricos completamente diferentes. E é importante a gente levar em consideração isso, porque essas várias formas de se pensar a economia vão fazer com que compreendamos os argumentos que muitas vezes se utilizam políticos, formuladores de políticas públicas, ao executarem as suas ações na sociedade. Então, é fundamental que vejamos os principais aspectos, vejamos os principais elementos, vejamos as principais limitações teóricas ou críticas que cada uma dessas escolas tem e como cada uma delas influencia a forma de pensar, a forma de fazer economia, tanto no passado como no presente, e provavelmente também influenciarão o pensamento no futuro. Vamos lá? Pois bem, vamos começar pela escola clássica, que é a primeira escola, na verdade, a escola clássica da economia. Ela vai surgir lá no final do século XVII e vai dominar até o século XIX. E ela é clássica porque é a primeira escola de pensamento econômico. Então, os principais argumentos vão surgir a partir de Smith, portanto, que é considerado aí por vários manuais como o grande fundador da economia, mas tem David Ricardo, Jean-Baptiste Say, Robert Malthus como os principais. E essa é a escola que, na verdade, funda o desenho teórico que sistematiza a forma de enxergar a economia e a forma de se compreender como funcionam a economia das nações. Então, qual é o resumo que Chang dá a essa escola? Então, é uma escola que tem na seguinte frase a sua essência: o mercado mantém todos os produtores em alerta por meio da competição. Portanto, deixo em paz. Página 111. Então, os principais argumentos da escola clássica, aquela escola em que Smith, Ricardo, Say e Malthus, os principais, lembre-se de que eles vão estar num momento histórico em que a revolução industrial está a ponto de se detonar na Inglaterra, então a revolução ou na Europa ocidental, né? Porque depois da Inglaterra a revolução industrial ela vai acontecer em outras medidas no continente europeu, né? Sai da Ilha Britânica e vem para outros países da época para se instalarem, começarem também a se desenvolver. Então, veja, esse pensamento, esses autores estavam, na verdade, buscando combater o mercantilismo que eles achavam sufocante naquela época. Portanto, eles interpretaram a economia e interpretaram por que a Grã-Bretanha vai detonar a Revolução Industrial, e vai ter na livre competição, no argumento e na ideia de liberdade, portanto, a produção precisa ser deixada em paz, do ponto de vista de que esse é o elemento fundamental para que a economia se desenvolva. E vai ter, dentro dessa perspectiva, os principais argumentos como a mão invisível, a lei de Say e o livre comércio. Isso era o fundamento, ou seja, argumentos que iam justamente contra
ou era tipo era uma revolução ao que se estabelecia na época, que era aquela economia nacionalista baseada no mercantilismo, onde o Estado controlava uma série de atividades. Então, esses pensadores nascem dizendo que essa forma de fazer economia é errada e vão dar uma visão nova, vão dar uma visão a partir das verdades econômicas e vão frisar isso como um elemento fundamental, um elemento importante para a compreensão do desenvolvimento da economia. E nesta visão clássica, a economia ela é composta por classes e o seu foco fundamental é o foco na produção. Então, esse é o objetivo da escola clássica, compreender a produção. Isso é muito importante como uma forma de resumirmos o pensamento da escola clássica. Pois bem, veja, algumas teorias hoje, elas são influentes até hoje. Por exemplo, podemos dizer que o pensamento mais influente da escola clássica, até os dias atuais, é a regra ou a lei das vantagens comparativas que David Ricardo criou. Então, aquela ideia de que os países eles não conseguem produzir tudo de forma eficiente e, consequentemente, eles vão se especializar em produtos dos quais eles têm vantagens comparativas em relação a outros países. Então, essa ainda é uma forma de pensar que faz com que essa teoria ainda permaneça viva na economia recente. Alguns manuais de economia vão dar a David Ricardo, em especial nas teorias do comércio internacional, vão dar ainda razão a David Ricardo, principalmente agora, numa época em que a tecnologia impossibilita que os países se especializem em tudo. Então, como a tecnologia, as regras de direitos de propriedade, as regras de patente criam limitações para a produção de certos produtos, aqueles países que têm aqueles direitos de propriedade, aquelas vantagens tecnológicas, consequentemente podem produzir certos produtos e obrigam outros a terem que comprar porque eles não podem produzir. Então, parece que essa lei ela continua importante, ela continua presente. Vamos voltar aqui só em uma coisa que é fundamental a gente observar. A liberdade que os clássicos dão ênfase ao livre comércio, à liberdade da produção de se fazer, é justamente a lei da mão invisível. Ou seja, dado de que o mercado ele é capaz de se desenvolver, os ofertantes e os consumidores sabem se relacionar e não são atrapalhados por nenhum tipo de intervenção, consequentemente, a mão invisível faz com que tudo isso funcione, com que a economia funcione de maneira adequada, sem criar imperfeições. Porque, dado que essa mão invisível, como um espírito econômico capaz de mover os agentes econômicos para um nível de eficiência, entre aspas, perfeita, ou seja, essa é a base do pensamento da escola clássica. E veja, Chang coloca pelo menos três limitações ou críticas da escola clássica. Essa é uma escola que, veja, várias das suas teorias, ainda que não estejam erradas, tenham sentido lógico, tenham uma boa argumentação, a sua aplicabilidade ela está muito limitada, porque hoje o nosso mundo é completamente diferente. Então, a maioria das teorias da escola clássica, diferente do exemplo que eu dei de David Ricardo, muitas das teorias da escola clássica, veja, elas foram forjadas no século XVIII, nós estamos no século XXI. Então, várias dessas teorias não vão se aplicar aos nossos dias. Outro problema muito interessante é a questão aí da lei de Say. Ou seja, a lei de Say não prevê crise econômica, não prevê problemas. O que é a lei de Say? A lei de Say é o seguinte: toda oferta cria sua própria demanda. Então, basta eu abrir uma fábrica de picolé, produzir 1.000 picolés, colocar esses picolés no mercado e todos serão vendidos. E a gente sabe que na realidade concreta não é isso que ocorre. Ou seja, você tem situações
em que existem produções, mas essas produções elas não são vendidas, não existe demanda compatível e, consequentemente, você tem problemas econômicos. Então, a escola clássica ela não trabalha com essas questões relativas aos problemas econômicos. Por quê? Porque ela prevê justamente que, graças à mão invisível, os mercados produtivos eles possuem um certo equilíbrio, eles possuem uma certa organização que permite com que haja o equilíbrio entre oferta e demanda. Portanto, dado que tudo que é produzido é vendido, essa economia nunca passará por crises, eram o que pensavam os economistas clássicos daquela época. E em nível micro, as análises também são muito limitadas, são consideradas muito limitadas, porque não vão absorver de maneira adequada a forma como os agentes, de maneira individual, eles agem ou eles realizam as suas atividades econômicas. Então, esses são basicamente algumas questões fundamentais para se ter noção do que é a escola clássica. Vamos agora à próxima, que seria a escola neoclássica. A escola neoclássica é, portanto, a escola que está hoje, né, desde os anos 80, é a escola, ainda que ela exista lá desde 1870, mas a partir de 1980, ela é desenterrada, vamos dizer assim, e utilizada como a salvação daquela economia anterior que deu errado. Se você vê naquela nossa aula número 11, onde fazemos uma breve história do capitalismo, vão ver que o mundo, o Estado começa a ocupar o mundo desde a Segunda Guerra Mundial até os anos 70, quando começam algumas crises, né? E a partir dos anos 80 se ressuscita novamente essa ideia de liberdade, se pratica um pouco dessas liberdades nos dois grandes exemplos que vimos lá no Reino Unido com Margaret Thatcher e nos Estados Unidos com Ronald Reagan, e aí você ressuscita as ideias da escola clássica. Veja que é um arcabouço teórico que surge lá na década de 1870 a partir das obras de Jevons e de Leon Várzea. Então veja, esses caras é que formataram as primeiras ideias neoclássicas. Ok? Veja, seriam os novos clássicos, né? Se a gente fosse levar o pé da letra. E Marshall, Alfred Marshall, é que vai transformar a economia política em teoria econômica com um livro seu, se eu não estou enganado, é Princípios de Economia, que é um baita livro do qual ele faz um desenho do que é justamente a teoria neoclássica. E os livros, os manuais de economia hoje, né, os principais manuais de economia, tanto que vão abordar um pouco de micro como um pouco de macro, vão seguindo nessa toada aí intelectual, nessa toada de argumentos que Marshall constrói a partir das suas principais obras. E veja, o que que Cheng coloca como resumo aquilo, a frase que define a escola neoclássica? Os indivíduos sabem o que estão fazendo, então vamos deixá-los em paz, exceto quando os mercados funcionam mal. E aí, essa já é uma primeira grande diferença da escola neoclássica para os clássicos. Veja, os clássicos lá, eles não acreditavam que os mercados funcionariam mal se eles fossem deixados em paz. Então, deixa o mercado livre, se ele estiver livre e funcionar bem, não terá nunca problema, não terá nunca crise. Os neoclássicos, enfim, por conta da origem de um outro período, e os neoclássicos mais modernos, a partir dos anos 80, eles vão reconhecer que os mercados, eles precisam ser deixados em paz, mas em alguns momentos você tem problemas nesse mercado, e aí sim você pode fazer intervenções, ou seja, é o argumento de quando os mercados eles funcionam mal, ok? E aí a gente vai ver as duas principais, as falhas de mercado, né? O que são essas falhas de mercado e como de fato o Estado aí eles acreditam de maneira bem limitada, portanto é um Estado mínimo, não é a não existência do Estado, como que o Estado mínimo ele pode aí fazer uma intervenção pontual para corrigir os desvios do mercado. E veja, essa mudança sinalizada que a escola neoclássica queria era que a sua análise
se tornasse uma ciência pura, despojada de dimensões políticas que envolvem julgamentos subjetivos de valor. Então, como a gente falou no início dessa aula, ou seja, os vários pensamentos econômicos, eles vão surgir justamente porque eles levam em consideração de que a economia é uma ciência que tem julgamento, juízos de valor, e logo há várias formas de enxergar a economia. Mas a partir da escola neoclássica, que é também o que a moderna escola neoclássica quer fazer, a partir dos anos 80, é pegar a ciência, né, econômica, transformar numa ciência pura, né, ou seja, desconsiderando que várias decisões econômicas elas são tomadas a partir de valores e de interesses políticos, e ela quer transformar numa ciência pura, sem julgamentos subjetivos. Não é à toa que a escola neoclássica, com, por exemplo, o livro do Jevons e o livro do Walras, eles são livros em que eles passam a incorporar na análise deles a matemática. A matematização da economia começa a ser um elemento fundamental para fazer ou para sugerir que as decisões econômicas podem ser tomadas com base em elementos apenas técnicos e tirando daí, portanto, o argumento de que as decisões podem levar em consideração decisões políticas, ou seja, políticos no sentido de decisões de escolha, ou seja, uma determinada sociedade pode fazer uma escolha diferente da outra. Mas no caso da escola neoclássica, não. Ou seja, a matemática, a matematização dos problemas econômicos vai fazer com que surjam argumentos que obriguem, né, independente do tempo e de espaço, que certas decisões sejam tomadas a partir de um elemento puro, a partir de um elemento objetivo e não subjetivo, da economia. Então, essa é as primeiras questões fundamentais, da escola clássica. E veja só. Na escola clássica, se transfere a argumentação, ou seja, enquanto os clássicos eles se preocupavam com a produção, a escola neoclássica sai da produção, enfatiza que o valor de um produto, ou seja, o preço de um produto, depende não só de quanto o produto é produzido, de quanto custa o produto para ser produzido, mas ele também tem intrínseco um valor que vai depender dos potenciais consumidores. E essa é a diferença, ou seja, há um foco no indivíduo, mas o foco no indivíduo e o foco na empresa, a escola neoclássica modifica. Então, sai da visão da produção e passa para a ideia do consumo e da troca, dando ênfase, portanto, foco no indivíduo, dando ênfase à importância que o consumidor, que o demandante tem na formação, por exemplo, dos preços, de um determinado produto. Então, isso é fundamental, e veja, nesse aspecto, me parece que a escola neoclássica ela não está um pouco errada hoje. Ou seja, quantos produtos hoje, igual, se você for comprar uma Ferrari, a Ferrari, com certeza, o preço dela não reflete só o custo, reflete uma série de coisas subjetivas, como demanda, como oferta, como qualidade, que não é simplesmente o custo de produção. Então, isso é importante. Eu acho que eles tiram o foco só da ideia de que preço vai ser um resultado de custo mais uma margem e vai incorporar também um elemento de que o lado da demanda também é capaz de influenciar o preço. E veja, a escola neoclássica tem um foco brutal no indivíduo. Então, veja, é a visão de que com a matematização, você vai levar uma visão de que você tem uma economia, um conjunto de indivíduos racionais, um conjunto de indivíduos egoístas e não um conjunto de classes. Então é muito importante, ou seja, enquanto os clássicos viam a economia como um conjunto de classes, a escola neoclássica acredita na economia como um conjunto de indivíduos. E esses indivíduos pautados, sobretudo, pela racionalidade, pelo egoísmo. E aí vem aquelas ideias neoclássicas, principalmente a escola neoclássica, ela se assenta brutalmente nas análises microeconômicas. Veja, ela vai interpretar o indivíduo como um sujeito que age como uma máquina de prazer. Então, o nosso objetivo fundamental é maximizar a utilidade, minimizar a desutilidade.
partindo da ideia de que tudo que a gente consome é porque nós mensuramos que nos trará bem-estar, que nós somos racionais para fazer essa escolha e de que nós somos egoístas sempre para escolher aquilo que nos traga satisfação e que nos traga, enfim, desfrute e não desutilidade como eles imaginavam. Então, a racionalidade é uma racionalidade que se assenta nas questões de utilidade de como nós somos capazes de definir o que é útil ou o que não é útil para nossa satisfação econômica. E veja, e aí se completa com a ideia de que os agentes econômicos, eles são movidos por interesses próprios. Então, esse é o pensamento da escola neoclássica, que com certeza ela foge um pouco dos principais elementos da escola clássica. Então, os neoclássicos não seguem à risca os pensamentos da escola clássica, portanto, ainda que sejam chamados neoclássicos, eles não foram fiéis ao arcabouço teórico da escola clássica, como vimos aqui, portanto, modificaram a própria forma deles enxergarem a economia. E mais uma vez é importante frisar, é essa escola que hoje, no momento, ela influencia boa parte das pautas econômicas, influencia boa parte, por exemplo, da pauta da imprensa, pelo menos no Brasil, que é essa escola neoclássica que se chama também de mainstream econômico, ou seja, é o pensamento dominante, ainda que não seja o único pensamento, é mesmo que a população em geral não tenha consciência disso, ok? Pois bem, portanto, a ideia central da escola neoclássica é a ideia de que os mercados se autoequilibram. Então, veja, nessa situação, os mercados, mais uma vez, talvez um pouco parecido com os clássicos, aqui os mercados eles se equilibram, ou seja, o Estado não vai intervir, não precisa intervenção nos mercados, a oferta e a demanda elas vão se equilibrar, pode ser que num determinado momento elas estejam desalinhadas, mas no curto prazo, no médio prazo, elas vão se alinhar, portanto, o mercado vai estar em equilíbrio, e, portanto, é melhor não intervir no mercado, ok? Melhor não intervir. Mas eles começaram a observar que os mercados têm problemas. E aí passam, diferente dos clássicos, a incluir as chamadas falhas de mercado. E passam a incluir também, por exemplo, as questões ligadas à assimetria de informações. Então, veja, as falhas de mercado, como, por exemplo, as externalidades, ou seja, começam a considerar que podem existir situações em que, por exemplo, empresas ou indivíduos produzam efeitos negativos à sociedade e isso cria um desequilíbrio no mercado. E aí o Estado precisa vir para ajustar, para regular. Por isso que, na verdade, eles não defendem o Estado interventor. Os neoclássicos eles vão defender o Estado regulador. O Estado não intervém, o Estado regula para que as falhas, para que os problemas do mercado eles sejam resolvidos de maneira a permitir que esse mercado sozinho volte ao seu equilíbrio. Então, o Estado aqui não intervém, ele apenas regula. Por isso de que uma das maiores defesas da escola neoclássica atualmente, né, dos economistas neoclássicos, é que os estados instituam agências reguladoras. Então, olha, o mercado elétrico ele pode ser livre, queremos ter empresas privadas fornecendo energia elétrica, mas o Estado tem que regular para que esses agentes econômicos não produzam problemas, né? Não joguem uma poeira no mercado e a curva de oferta e demandas fiquem desequilibradas. Então, o Estado vai lá, ajusta algumas regras do jogo e faz com que, e logo, consequentemente, os mercados vão se equilibrar. E a assimetria de informações é outro reconhecimento dos neoclássicos, diferente dos clássicos, de que os agentes econômicos, eles muitas vezes possuem informações limitadas. Por exemplo, então isso se aplica muito, podemos aqui usar que se aplica, por exemplo, aos mercados financeiros. Então, por exemplo, os neoclássicos podem defender que
que os produtos financeiros têm uma certa liberdade para serem distribuídos, elaborados, mas vão condenar e vão querer que o Estado crie regras, por exemplo, na disseminação de informações, por exemplo, dessas empresas que têm ações em bolsa. Então, por exemplo, nenhuma empresa SA pode divulgar as informações de maneira seletiva, ou seja, você divulga as informações de maneira pública para que todos, teoricamente, tenham acesso a essa informação. Então, você regula isso para que não haja o chamado, no mercado financeiro, inside trade, que são as informações privilegiadas que fazem com que alguns investidores ganhem e outros percam. Então, isso aí seria uma assimetria e um desequilíbrio do mercado. Então, você cria regras para que esses mercados se mantenham auto-equilibrados. E segundo Cheng, quais são as limitações ou críticas à escola neoclássica? Primeiro, a visão incorreta dos agentes egoístas e racionais. Então, isso aí é uma realidade, como nós temos na aula número 14. Isso mostra que o egoísmo e a racionalidade não são as únicas características dos indivíduos e dos agentes econômicos. Então, nós não temos só o egoísmo como defeito ou como virtude, neste caso, e nem somos racionais como a única capacidade que temos de saber tudo, conhecer tudo, entender tudo. Então, essas são duas coisas que, de fato, não se concretizam. Ainda que a escola neoclássica esteja aí como mainstream, como pensamento dominante, mas, consequentemente, essa ideia de que nós somos somente egoístas e somente racionais é um equívoco brutal. A realidade mostra que essa visão tem sérias limitações. Aceita muito o status quo? Então, veja, como os neoclássicos, eles focam muito a questão individual e as questões micro. Eles desconsideram as estruturas sociais, colocam isso como um subproduto da sociedade, como algo subjacente. E, consequentemente, desconsideram que, ao longo da história, você tem estruturas sociais coletivas, como a gente vê também na aula número 14, de que tem um grande poder sobre como a economia se organiza, como a economia se estabelece. Então, as ações coletivas, os comportamentos coletivos, eles possuem um peso gigantesco na sociedade capitalista e eles são desconsiderados por essa teoria, eles são desconsiderados por essa escola do pensamento. E também vai negligenciar a esfera da produção. Há um foco muito grande no consumo e na troca. Então, esse é um grande defeito da escola neoclássica. Aí estão as principais questões também para se compreender a escola neoclássica, que vê também os seus limites teóricos, enfim, aquilo que de fato é bem limitado nessa forma de pensamento. Mais uma vez, mesmo que esse pensamento ele esteja aí brutalmente dominante nos dias atuais, ok? Vamos então para a próxima escola. A próxima escola é a escola marxista. E veja, a escola marxista, veja, a escola marxista, ela é uma escola que também causa uma grande polêmica hoje, né, ou desde sempre, por conta das suas visões críticas, que estabelece acerca do capitalismo. Então, a escola marxista, ela surge a partir das obras de Karl Marx, que são produzidas entre 1840 e 1860. E é uma escola extremamente crítica ao sistema de produção capitalista. E logo alvo de também muitas críticas por ser extremamente crítica ao sistema capitalista. E, segundo Cheng, a frase que vai definir a escola marxista é o seguinte: o capitalismo é um poderoso veículo para o progresso econômico, mas vai entrar em colapso à medida que a propriedade privada se tornar um obstáculo para novos progressos. Então, Marx enxergava, e os marxistas enxergam o capitalismo como um sistema realmente capaz de produzir muita riqueza, muito progresso econômico,
mas acreditavam que as próprias contradições internas deste progresso produziriam, a partir da propriedade privada, sérios obstáculos aos novos progressos e, consequentemente, rupturas ocorreriam nesse sistema capitalista, produzindo, portanto, o seu fim e a sua substituição por um sistema econômico superior, que seria o socialismo. E veja, a escola marxista é muito importante, ela herda muitos elementos da escola clássica, como, por exemplo, a visão do valor trabalho, o foco na produção e as ideias das classes. Mas a diferença da escola marxista, e eu gosto muito de dizer isso, é assim: a gente também tem que compreender que Karl Marx vai escrever a obra dele, que é o Capital, no momento em que o capitalismo inglês, em que a Revolução Industrial está no seu ápice, e está no ápice das loucuras que nós vimos lá na nossa aula número 11, quando a gente faz uma breve história do capitalismo. Ou seja, Marx presenciou a Revolução Industrial mais cruel na Inglaterra, ou seja, no momento em que as pessoas trabalhavam 80 horas por semana, onde crianças, onde não existiam regras, onde o trabalhador ganhava muito mal, ou seja, essa era a realidade concreta com que ele escreveu o livro dele. Consequentemente, ele tinha toda a razão de tecer enormes críticas ao sistema capitalista e à forma capitalista de produzir. E veja, e aí Marx, diferente agora do que a gente viu dos neoclássicos, Marx coloca a produção no centro da economia. Ok? Então você tem um modo, ou seja, ele vai analisar o modo de produção capitalista, então está no centro da sua análise, e aí vai ver que esse modo de produção, ele tem as forças de produção, tecnologias e máquinas, habilidades humanas. E ele vai ter também as relações de produção, né? Os direitos de propriedade, as relações de emprego, a divisão de trabalho. Então, tudo isso aí é o que desenha a forma capitalista de produzir. Percebe? Então, é um modo de produção que dá manutenção a certas forças de produção e a certas relações de produção que são fundamentais para que você tenha, portanto, o modo de produção capitalista. E Marx vai também explorar sistematicamente o papel das instituições na economia e vai analisar as sociedades evoluindo através de uma série de etapas históricas. Então, mais uma vez, ou seja, essas instituições do capitalismo vão fazer o progresso econômico. Essa é uma fase da evolução, assim como você teve o capitalismo primitivo, e aí você tem agora o capitalismo industrial, e Marx acreditava que as próximas etapas levariam o capitalismo a ser substituído e a ser ocupado por um sistema de produção dominado pelos trabalhadores, que seria justamente o socialismo. Então, veja, essas instituições, elas eram importantes. Então, Marx não desprezou essa visão mais coletiva e menos individualista do que era a sociedade capitalista. E ele voltou mais uma vez, diferente dos neoclássicos, como vimos, a fazer um enfoque nas classes. Ou melhor, o foco de Marx foi presenciar as lutas de classes e a chegar à conclusão de que elas são a força central da história e, portanto, a ação das classes e a forma como elas lutam, enfim, em ocupar o sistema, faz com que isso seja a força que produz transformação histórica, que faz com que essa transformação ela venha cada vez mais a ser mais clara entre aqueles que vão ganhar e aqueles que vão perder essas lutas de classe. Então, claramente, isso faz parte também da força motriz das transformações e da capacidade de levar a sociedade à próxima etapa da história, segundo Karl Marx. Veja bem, vamos lá.
Outra questão que nós já falamos e que é fundamental, portanto, as próprias contradições internas do capitalismo, segundo Marx, levaria à sua substituição pelo socialismo, que seria, portanto, um planejamento central da produção. Então, isso é fundamental e isso aí confirma, mais uma vez, a visão etapista que Marx tinha do sistema econômico. Então, o sistema econômico ele avança. Ele vence etapas e acreditava ele que a etapa em que ele fez a leitura, em que ele presenciou a economia, é uma etapa em que seria superada e daria lugar, portanto, a um sistema considerado por ele melhor ou diferente àquele que ele presenciava na época. Schengen coloca apenas uma limitação ou uma crítica à escola marxista. Que realmente enfim, é uma falha dessa teoria, que é a falha na previsão de que o capitalismo desabaria sob seu próprio peso, não se concretizou, ou pelo menos ainda não se concretizou. Então, o que que acontece? Marx acreditava muito nas contradições internas do capitalismo, e que isso era o que acirraria as lutas de classe e, consequentemente, destruiria o próprio capitalismo. Mas o fato na realidade é que a gente observa que o capitalismo ele é um sistema que vem se adequando e se adaptando a todo tipo de loucura, ao simples sinal de ele perceber que a lógica pode ser destruída, ele se ajusta e ele passa a uma nova etapa de adaptação. Então, claramente, o capitalismo é um sistema que está se adaptando a muitas transformações. Que está se enquadrando em muitas coisas que jamais seriam imagináveis ou seriam pensadas por Marx naquele momento. Então, veja o quanto o capitalismo já se modificou. O capitalismo dos anos 1929 era um, depois dos anos 50 é um outro tipo de capitalismo, depois dos anos 80 é outro, e se a gente vier agora para o século XXI, veja o quanto o capitalismo ele é um capitalismo diferente que está incorporando determinados elementos da sociedade que fazem que fazem não, com que garantem a sua sobrevivência, mesmo que as contradições estejam dadas, né? Por exemplo, a contradição da desigualdade é uma contradição que eu fico me perguntando até que ponto a desigualdade global será capaz de destruir o capitalismo. Eu acho que o capitalismo, uma hora, ele abre um pouquinho a mão, alivia as tensões. E depois ele volta de novo a explorar o sistema e a explorar a sociedade, e, enfim, a criar outras contradições, e ele vai superando essas contradições, tem superado de maneira muito primorosa e se mantido aí dentro, da sua lógica de funcionamento. Ok? Bem, vamos para a próxima. Que essa, na realidade, mais uma vez, como está aí. O Cheng, de maneira muito brilhante, ele coloca aí que, na verdade, essa não é uma escola de pensamento, é uma tradição. Porque o desenvolvimentismo ele é algo muito disperso, né? Há múltiplas fontes de inspirações, há múltiplas linguagens intelectuais, que muitas vezes são complicadas, né? São muito abertas. Então, por exemplo, você teve aqui. Durante o século XX, a tradição cepalina de desenvolvimento, a forma cepalina de enxergar desenvolvimento. Então, na Ásia você teve outras, enfim, na Europa você tem outras formas de enxergar o desenvolvimento. Então, a tradição desenvolvimentista, ela não é uma escola, porque ela não tem questões teóricas muito bem formadas, ela não tem um arcabouço intelectual desenhado com rigor e com precisão e aceitação de todos os que se consideram desenvolvimentistas. Por exemplo, eu me considero desenvolvimentista e acho que há coisas que a escola marxista contribui muito bem, acho que há coisas que a escola schumpeteriana contribui muito bem, há coisas que eu acho que é que, enfim, outras, que a escola cepalina contribui muito bem. Então, veja, eu posso, dentro da tradição desenvolvimentista, incluir uma série de teorias que vão me atender a compreender aquela realidade concreta. E essa é uma tradição
que, segundo Chang, começa no fim do século XVII e começo do século, desculpa, no fim do século XVI e começo do século XVII. E a frase-chave para essa tradição é de que as economias atrasadas não podem se desenvolver se deixarem as coisas internamente por conta do mercado. Então, é aquela ideia, olha, o mercado, ele é importante, ele é interessante, mas o mercado não gera desenvolvimento. Certo? Esse é um equívoco. O mercado, ele não progride as forças de produção. O mercado, por si só, ele não vai gerar um avanço tecnológico em nenhum país. Então, é preciso ter políticas de desenvolvimento organizadas por um Estado nacional que seja capaz de indicar aos agentes de produção, aos agentes econômicos, quais são os melhores caminhos a serem tomados, inclusive em nível de estratégia nacional. Então, é isso que resume um pouco a tradição de desenvolvimentista. E essa tradição é que está por trás, segundo Cheng, de todas as experiências bem-sucedidas de desenvolvimento econômico na história humana. Ou seja, a gente tem que considerar que a Grã-Bretanha, que tinha lá o mercantilismo, desenvolveu todas as condições para que depois ocorresse a Revolução Industrial. Então, a Revolução Industrial não foi uma construção do mercado que do nada ali a Grã-Bretanha reuniu as condições necessárias para a Revolução Industrial, aquilo ali foi tudo desenhado por interesses, enfim, imperiais daquele momento. Os Estados Unidos também, depois que, enfim, fique independente, também não vai progredir e chegar ao que chegou e a virar uma potência global depois da Segunda Guerra Mundial por conta do mercado, ou seja, políticas de desenvolvimento econômico foram concretizadas nos Estados Unidos para que eles se tornassem um país potente como o de hoje. A Alemanha também sempre teve o desenvolvimentismo por trás. Inclusive, se formos citar, né, como que Hitler tem a ascensão, ele desenvolve a Alemanha, e a Alemanha sai da Primeira Guerra como um país destruído, como uma região arrasada, se transforma numa megapotência. E aí pode rivalizar na Segunda Guerra Mundial a partir de políticas de desenvolvimento econômico, de ciência, tecnologia, inovação, enfim, incentivos a produções, ou seja, tudo isso catapultado pelo Estado, ainda que tenha sido o Estado nazista, mas é preciso reconhecer que foi uma ação de desenvolvimento levada a cabo por um Estado nacional. E a China também hoje é outra experiência real, atual, que mostra, ah, a China cresce 10% ao ano, mas a China possui o Estado como grande promulgador dessa expansão econômica, desenha metas, desenha incentivos, né? Orienta o mercado privado ao que é mais importante para ele investir. Então, tudo isso faz com que a China seja um exemplo de que políticas desenvolvimentistas elas têm sido executadas de maneira brilhante, ainda que também, igual eu citei o caso nazista, ainda que também a China seja uma ditadura, coisa que ninguém fala, ou fala muito pouco. A gente só muitas vezes elogia a capacidade econômica da China, mas ali também é um Estado altamente interventor, desenvolvimentista, que faz com que, portanto, a China desenvolva-se e tenha taxas de crescimento que nenhum outro país dito de livre mercado tem, né? Então, essa é uma coisa a se comparar. Então, o país de livre mercado, ele não tem uma taxa de crescimento como a China tem. Então, veja, qual é o foco em geral da tradição desenvolvimentista? A elevação da capacidade produtiva para superar o atraso econômico. Então, eu que sou dessa tradição, então, como que nós podemos fazer o Brasil avançar do ponto de vista econômico, avançando no desenvolvimento das forças produtivas? Como é que a gente supera a pobreza? Como que a gente supera o atraso? Então, a ideia é justamente desenvolver as economias e alcançar os mais avançados. Então, é importante, o livro do Cheng, parece que ele dá sinais de que ele também é um desenvolvimentista, até porque ele é um coreano, né? Então, ele presenciou
mesmo que em partes, ou não sei no todo, o que foi a Coreia do Sul, no que a Coreia do Sul se transformou em poucas décadas. Então, de um país pobre e arrasado pela guerra, a um país rico, desenvolvido, e que várias de suas companhias rivalizam em nível internacional com empresas de outras potências. Então, se transformou num país referência em educação, referência em tecnologia, referência em produtos de qualidade. Então, isso mostra o quanto essa teoria ela tem buscado revelar quais são as estratégias econômicas, quais são as políticas econômicas que um país atrasado precisa estabelecer para se tornar também um país avançado. Então, veja, o aumento na renda não é o foco. Porque há muitos países que encontram riquezas naturais e, igual a Venezuela, agora nós ficamos ricos. Não. O foco não é encontrar riqueza, aumentar renda. Desculpa, aumentar renda. O foco aqui é que o país rico, ele adquire capacidades produtivas mais sofisticadas. O foco está na produção. Então, por isso que você encontra uma riqueza. Então, o país da África encontrou diamante. Agora é um país que virou avançado. Não. Ele não virou avançado porque encontrou uma riqueza natural. Ele se torna avançado porque ele desenvolve as suas capacidades de produção. Ele desenvolve as suas capacidades produtivas de maneira adequada, de maneira sofisticada, de maneira mais tecnológica, de maneira mais avançada, para se tornar, portanto, um país desenvolvido. E veja, é preciso entender que, segundo Cheng, os primeiros caminhos da tradição desenvolvimentista foi o mercantilismo, como a gente falou. Então, o mercantilismo, que era o sistema do qual a revolução industrial vai confrontar ao se detonar, veja, o mercantilismo você tinha forte presença do Estado. Então, quando a gente fala do período mercantilista, eu lembro, enfim, da Grã-Bretanha mercantilista, enfim, que tinha navegações, que tinha colônias e etc. E veja, esse mercantilismo, ele era totalmente amparado nas estratégias que o Estado, que a monarquia da época, enfim, que os reis da época, eles estabeleciam. Então, tinha a forte orientação do que era importante, por exemplo, de que tipo de especiaria era fundamental, que tipo de comércio era importante para o desenvolvimento das forças produtivas. Então, o mercantilismo, ele era aí, portanto, talvez, segundo Cheng, a primeira forma de desenvolvimento econômico. E aí depois ele fala da tradição da indústria nascente, que vai surgir lá pela coisa do século XVIII, XIX, e a escola histórico-alemã, ou seja, são ideias que vão mostrar, por exemplo, desde o começo, a ideia de que um determinado Estado nacional, ele precisa, por exemplo, dar atenção às suas indústrias nascentes, proteger as suas indústrias nascentes, até que elas cresçam, se desenvolvam e possam competir em nível global. Então, claramente, uma política desenvolvimentista, ainda que hoje a gente ache que isso seja um absurdo, né? Ah, o país tal está protegendo as suas indústrias, digamos, de tecnologia, de comunicação. Mas essa é uma estratégia considerada desenvolvimentista porque para que uma força produtiva se desenvolva no país, eu preciso, portanto, que ela seja protegida, ela seja cuidada, igual uma criança que nasce, para que ao crescer e se desenvolver, ela aí possa competir de maneira adequada nos mercados mais fortes, nos mercados mais ricos. Então, essa é uma prática desenvolvimentista que remonta aí a séculos passados. E, portanto, não é uma coisa nova essas tradições que são desenvolvidas. O Chang, inclusive, tem um livro, Chang, por exemplo, tem um livro do qual ele aborda essas questões industriais, né, chutando a escada, e o quanto países ricos não querem que países mais pobres se desenvolvam do ponto de vista industrial, porque, ao se desenvolverem, vão gerar uma competição cada vez mais acirrada. Veja aí o caso da China, que está, né, de maneira bem rigorosa, desenvolvendo e protegendo as suas atividades produtivas, ainda que usando estratégias mais modernas, como, por exemplo, a desvalorização da sua moeda. Atualmente, a tradição desenvolvimentista no mundo moderno
utiliza como padrão a teoria econômica do desenvolvimento, né? Vai surgir lá nos anos 50, nos anos 60, com Albert Richman, né? Simon Kuznets, Arthur Lewis e Gunnar Myrdal, ou seja, são caras que vão contribuir teoricamente nesse período histórico para o desenvolvimento dessa teoria econômica do desenvolvimento. E há vários desenvolvimentistas também da CEPAL, por exemplo. Então, você vai ter nesse período dos anos 50, 60, 70, como vimos, a era de ouro do capitalismo. Essa era de ouro do capitalismo, ela é assentada nessas teorias econômicas do desenvolvimento. Veja, a era de ouro do capitalismo não é assentada no livre comércio, não é assentada nas liberdades, não é assentada numa forma de desenvolvimento aberto, amplo e que não leve em consideração o Estado, ou que não leva em consideração estratégias nacionais. Não. Ela é altamente assentada em ideias desenvolvimentistas. E, por exemplo, eu coloquei a CEPAL aí, ainda que o Cheng não fala, mas veja, essa é uma forma de desenvolvimento que foi defendida pela escola, né, pela Comissão Econômica para a América Latina, que fica no Chile, e que lá se desenvolveu uma teoria do desenvolvimento, né, centro-periferia, mostrando como o nosso país, por exemplo, ele estava muito ainda arraigado às economias centrais, quando deveria desenvolver aqui, mais uma vez, a questão das forças produtivas, desenvolver aqui parte do seu desenvolvimento de maneira a gerar progresso econômico e, nesse momento, um foco industrial. E se formos hoje, estamos falando que um país precisa ter um foco industrial, um foco de serviços, um foco de tecnologia. Você precisa ter um leque de coisas que você precisa fazer ao mesmo tempo, com o objetivo de que ocorra o desenvolvimento. E qual é aí, então, as limitações e as críticas? Está escrita aí, não escola marxista, né? Quais são as limitações e críticas da escola desenvolvimentista, ou da tradição desenvolvimentista? Então, a falta de uma teoria coerente e abrangente é uma fraqueza crucial da tradição desenvolvimentista. Então, esse ecletismo teórico, ele é bom, mas ele também cria dificuldades quando você tenta desenvolver de maneira adequada as forças de produção. Então, só corrigindo aí esse erro de digitação que está aí, que são limitações e críticas da tradição desenvolvimentista e não da escola marxista. Então, veja, o Cheng mostra como principal limitação ou crítica essa questão da abrangência. Eu particularmente acho que a abrangência é positiva. Essa história de criar guetos intelectuais, guetos do pensamento econômico, acho que isso é frustrante para uma realidade complexa, para uma realidade que exige que nós cada vez mais tenhamos capacidade de lidar com problemas novos, como é agora, por exemplo, o problema aí da pandemia em nível global da Covid-19, ou seja, arrebenta teorias fechadas e faz com que quem vai conseguir lidar melhor com esse tipo de dificuldade sejam aqueles que têm um conjunto de, que têm um leque de ferramentas de gestão da macroeconomia, gestão da microeconomia, muito mais abertos do que simplesmente se ancorar em uma escola do pensamento. Ok? Essa é uma opinião minha particular desse tipo de situação. Vamos agora à escola austríaca, né? Então, a escola austríaca, ela é uma escola que tem voltado à tona aí, né, quando no mundo, né, começam a voltar aos governos de vários países, governos mais à direita, né? Você tem aí o Donald Trump, né? Você tem os governos agora mais o Boris Johnson, no Reino Unido, você teve aqui no Brasil, né, o Jair Bolsonaro. Quando você tem um alinhamento mais à direita, enfim, outros países europeus também, a Áustria, enfim, na Ásia também você tem um outro caso de governos mais alinhados à direita, você teve aí um holofote grande de que esses governos estavam ressuscitando em partes vários dos pensamentos da chamada escola austríaca. Ou seja, se achou que num determinado momento da história, e também mais uma vez na aula 11, quando a gente fala aí
uma breve história do capitalismo, se acha, por exemplo, de que se retornou em um determinado período mais políticas ligadas, alinhadas, políticas econômicas alinhadas ao pensamento de esquerda, e aí, com o retorno desses governos à direita, se retorna também esse pensamento. Então, a escola austríaca, aqui no Brasil também, muitas pessoas passam a se interessar pelos pensamentos, né, que foram iniciados por Karl Menger, por Lohengrin, von Mises e por Friedrich von Hayek, né, tendo Hayek aí como escritor de uma obra muito importante nesse campo. E o resumo da escola do pensamento segundo Schengen é de que ninguém sabe o suficiente, então deixamos todo mundo em paz. Veja, é por isso que eles voltam, porque mais do que os neoclássicos, a escola austríaca, eles são defensores apaixonados do livre mercado, mais do que, mais uma vez, os seguidores da escola neoclássica. Então, dado de que você tinha uma interpretação de que parecia que as economias estavam tendendo, mais uma vez, a intervenção dos governos, etc., mas vários governos à esquerda se frustram no mundo inteiro, volta à linha do pensamento de que, olha, o grande problema, mais uma vez, é que há uma intervenção governamental que leva à perda da liberdade fundamental do indivíduo. Então, se considera na escola austríaca a intervenção do Estado como um grande perigo à liberdade, veja, fundamental do indivíduo. E aí, é claro que isso tem um grande apelo, ou seja, o apelo de que essa é uma escola que defende a liberdade cultural, a liberdade econômica, a liberdade religiosa, a liberdade, enfim, do indivíduo, a liberdade de se ter propriedade privada, enfim, você tem uma série de liberdades que possuem um forte apelo, e aí volta mais uma vez à tona esse tipo de pensamento econômico, até porque o próprio nome escola austríaca sugeria que seria uma escola, enfim, muito restrita enfim, a um continente, talvez, a um país, mas é uma escola que ganha força aí ao redor do mundo. E os seus pensamentos passam novamente a ser foco de estudos, de análises e de cursos, porque justamente vai defender uma coisa que, querendo ou não, é muito sedutora, que é a ideia do livre comércio, da livre liberdade de empreender, da livre liberdade de fazer. Enfim, é uma defesa forte do laissez-faire, laissez-passer. Ok? Então, a defesa do livre comércio inclui o quê? Então, aí há algumas diferenças fundamentais. Então, veja, a escola austríaca quer o livre mercado, são apaixonados por isso, e isso é algo incondicional para eles. Mas veja, eles não acreditam que os seres humanos, eles são racionais e atomísticos, ou seja, são pequenos fragmentos, né? E, portanto, qual é a correção que eles fazem nesse tipo de pensamento que vem sobretudo da escola neoclássica? A ideia é de que a racionalidade é algo severamente limitado. Então eles consideram que a nossa racionalidade é limitada. Nós não tomamos decisões com base em informações de maneira adequada, nós temos limites, né? Nós podemos tomar decisões com informações, por exemplo, pela metade ou com informações incorretas. Eles não consideram a questão da racionalidade, do instinto e da razão como algo prioritário, porque eles acreditam que costumes e tradições vão se interpor. Portanto, é uma escola, mais uma vez, que põe na jogada questões de tradição, questões de costume. Pode trazer aí, entre aspas, na minha opinião, uma percepção da manutenção do conservadorismo, né? Ou seja, eu posso ter instinto, eu posso ter razão, eu posso ter racionalidade, mas tudo isso vai também se misturar com costumes, com tradições, enfim, com valores que precisam ser levados em considerações. E por isso é que aí está o grande argumento. E aí veja, na página 132, lá diz o seguinte: o livre mercado é o melhor sistema econômico exatamente porque não somos muito racionais e porque há tantas coisas no mundo que são impossíveis de se conhecer em sua essência. Ou seja, dado que nós somos, podemos ser emotivos, ser ligados por tradição, sermos irracionais, na verdade, eles não defendem uma organização por parte da intervenção. Na verdade, é que por conta disso é que o mercado tem que ser livre, porque senão é muito pior, porque senão o perigo é muito maior,
dado porque eles consideram também que as intervenções do governo também são severamente limitadas do ponto de vista racional. E qual é a maior crítica que se tem aí, o que o Cheng coloca como fundamental da escola austríaca? Então, veja, os limites da ordem espontânea contra a ordem construída. Então, veja, se eles acreditam no livre mercado aberto, eles estão acreditando que tudo se organiza de maneira espontânea. Olha, já que nós somos irracionais, dado que nós somos severamente limitados do ponto de vista do pensamento econômico, ou, por exemplo, do que envolve uma transação econômica, olha, então nós vamos deixar que o mercado se vire e tudo vai se organizar de maneira espontânea, de acordo com aquilo que os próprios agentes econômicos eles desejam ou os próprios acordos que eles forjam nas suas relações. Mas veja, só que o capitalismo ele não é isso. Então essa é a crítica. Na prática, o capitalismo é cheio de ordens construídas. São instituições. Não existe nada no capitalismo que surge de maneira espontânea. Então o próprio mercado é uma ordem construída. Não, os mercados não surgem de maneira espontânea. Então é preciso levar em consideração essas instituições que também participam do mercado. E outra crítica que o Cheng faz é a posição extrema contra a intervenção do governo. Então, por isso que essa forma de pensamento hoje, ela é parcialmente ressuscitada pela direita extremista que tem tomado o poder de vários países ao redor do mundo, porque ela é uma posição extrema contra as intervenções do governo. Então, a direita extrema toma os poderes para fazer com que o governo seja cada vez menos influente. Então, é uma lógica complicada. E o defeito da escola austríaca aqui, eles consideram a intervenção do governo altamente problemática, completamente perigosa para a manutenção das liberdades. Então, eu acho que é isso que ganha um apelo magnífico. Na aula 14 a gente fala um pouco sobre isso. Então, é isso que dá esse tipo de posição da escola austríaca. Enfim, é o pensamento deles e, consequentemente, há uma crítica à forma com que eles pensam. A próxima escola do pensamento econômico é a neo-schumpeteriana. Então, é um pensamento que vai se inspirar nos escritos de Joseph Schumpeter. E, na verdade, tem como resumo fundamental o seguinte: o capitalismo é um poderoso veículo de progresso econômico, mas se atrofia à medida que as empresas se tornam maiores e mais burocráticas. Então, veja, Schumpeter vai desenvolver a ênfase que Marx deu sobre o papel do desenvolvimento tecnológico como a força motriz do capitalismo. E me parece que, por exemplo, esse aspecto até hoje ele está correto. Então, se a gente olhar aqui o século XXI, a tecnologia está sendo tratada como a pedra de toque, a força motriz para o desenvolvimento capitalista de qualquer país. Então, desenvolve, se você tem inovações do ponto de vista de tecnologias, do ponto de vista de novos produtos, do ponto de vista de novos mercados, isso aqui é o que faz com que o capitalismo ele tenha um progresso enorme, ou seja, um progresso econômico fantástico, que aí é o que se popularizou como um argumento do Schumpeter, que é a ideia da destruição criativa. Então, quanto mais você destrói e cria, você destrói para criar algo novo e algo melhor, é a ideia de que você tem, portanto, aí um progresso econômico avançando, como nós hoje observamos do ponto de vista da tecnologia. Então, essa pandemia, por exemplo, tem mostrado o quanto as inovações tecnológicas na área da saúde, quanto as inovações tecnológicas na área da comunicação, elas têm sido determinantes para que determinados países possam sofrer impactos menores nas suas economias do que outras que talvez não tenham um progresso tecnológico ou outras, por exemplo, que não têm os avanços tecnológicos ligados ao campo da saúde. Então, tudo isso vem mostrando o quanto esse pensamento de Schumpeter, ele é um pensamento forte aí do ponto de vista da realidade concreta.
E qual é a limitação e a crítica que Cheng coloca? De que Schumpeter previu que, por exemplo, esse excesso de progresso faria que o próprio capitalismo encontrasse contradições. Então, essa destruição criativa criaria mais à frente, segundo Schumpeter, limitações que também, segundo ele, levaria a um outro sistema que não o sistema capitalista. Então, ele previu a atrofia do capitalismo por conta do crescimento e da burocratização, mas isso não ocorreu. Isso não ocorreu. E aí, o grande problema que Cheng coloca como uma crítica, como uma limitação severa ao pensamento schumpeteriano, é o seguinte: você esqueceu de considerar que os processos de inovação muitas vezes compreendem a sociedade inteira, compreendem outros sujeitos, compreendem os governos, compreendem outras empresas, compreendem uma série de indivíduos. Então, essa burocratização, enfim, esse crescimento, ele acaba se disseminando pela sociedade e, consequentemente, isso faz com que esse progresso ganhe muito mais força e produza muito mais progresso, econômico. Então, essa questão ele não previu e é tido aí como uma crítica, fundamental à sua, a essa escola. A essa escola do pensamento econômico. Outra escola também que vai e vem na história da humanidade, na história, vamos botar, na humanidade, não. É uma escola que o seu pensamento vai e vem desde o século XX, por conta das crises, é a escola keynesiana. Então, essa escola se baseia nos escritos de John Maynard Keynes, que é considerado o mais importante economista do século XX, e mais uma vez, agora diante da crise da pandemia, volta à tona a ideia das políticas keynesianas para lidar com crises sistêmicas, para lidar com crises monumentais, e que levam em consideração o pensamento de Keynes, porque Keynes vai mostrar que o Estado ele tem um papel fundamental e determinante na solução de problemas macroeconômicos. Então, o resumo dessa escola é o que é bom para os indivíduos pode não ser bom para a economia como um todo. E o mais importante é que Keynes vai fundar o campo da macroeconomia, que é o ramo dos estudos econômicos, que analisa a economia como um todo, como uma entidade que é diferente da soma total das suas partes. E vai lidar com problemas do ponto de vista nacional, do ponto de vista macro, que não tinham sido tratados com determinado rigor até hoje. Então, por exemplo, a grande pergunta é por que há desemprego dos fatores de produção, né? Por exemplo, por que há desemprego de trabalhadores? Se eu tenho um desemprego de trabalhadores, como é que eu resolvo o desemprego desses trabalhadores? Então, Keynes vai mostrar a importância da demanda agregada, a importância que as incertezas produz, nos desdobramentos macroeconômicos, e vai também mostrar a importância que o risco tem também no comportamento dos agentes econômicos e como isso tem efeitos do ponto de vista macro. Então, veja, ele faz aquela análise, e aí é porque ele também vai presenciar lá os efeitos adversos da crise de 29. Então, veja, existem momentos que a demanda agregada cai, consequentemente, os investimentos caem. Os fatores psicológicos vão criar incertezas quanto ao futuro e, consequentemente, os riscos eles vão aumentar cada vez mais. Então, quando a economia entra num círculo vicioso como esse, a consequência é a economia afundar cada vez mais. Então, nós estamos agora diante de uma possível crise de pandemia. Então, a pandemia parou as economias, as empresas pararam de vender e pararam de produzir. Portanto, elas demitem os trabalhadores. O trabalhador é demitido, consequentemente, não vai comprar mais produtos. Se ele não vai comprar mais produtos, consequentemente, o empresário não vai investir. Se o empresário não vai investir, ele não vai investir porque ele tem um medo quanto ao futuro, ele tem incertezas quanto ao cálculo econômico do futuro. E, consequentemente, os riscos vão aumentar e esse círculo vai aumentando cada vez mais, ou seja, é cada vez menos consumo, menos investimento, menos demanda, menos investimento, menos consumo, e assim sucessivamente a economia mergulha numa crise brutal. E qual é a solução keynesiana?
uma política fiscal em favor do pleno emprego. Pleno emprego é a expressão que vai falar quando os fatores de produção estão todos em uso, principalmente quando os trabalhadores, que, por exemplo, é o fator mais fácil de compreender, estão em uso. Então, você tem uma taxa de desemprego baixa, você se considera um país em pleno emprego. Mas, por exemplo, se você tem agora um país como o Brasil com uma taxa de 10%, 13%, 15%, 20% de desemprego, consequentemente, você precisa ter políticas fiscais para que você resolva essa questão do desemprego, dos fatores de produção. E aí, Keynes defende o fato justamente de que o Estado ele pode sustentar os gastos ativamente, mantendo o nível de demanda. Isso aí é fundamental. Então, o Estado pode entrar na economia, o Estado tem o dever de entrar na economia para fazer as políticas contracíclicas, para que ele faça o papel que o mercado não tem capacidade de fazer, que é o papel de manter um certo nível de gastos e, consequentemente, manter um certo nível de demanda. E Keynes também vai dar ênfase à importância do dinheiro nas economias, das finanças, sobretudo trazendo aí o ponto de que o dinheiro, ele é muitas vezes você tem a necessidade de ter ele para ter liquidez, né? Ou seja, é o ativo mais líquido da economia. E você tem o dinheiro também, ou seja, os mecanismos que você pode usar também para especular, e ele, portanto, utiliza, agrega aí essa questão. E veja, essas adições teóricas de Keynes a uma teoria, do ponto de vista de incorporar questões ligadas às finanças, já é também um prelúdio do que se tornariam as economias a partir dos anos 70, com uma financeirização brutal. Enfim, dos mercados, do qual parece hoje que o mundo das finanças ele é mais importante que o mundo da produção. Então, veja, a escola keynesiana construiu uma teoria econômica mais adequada para a economista avançada do século XX do que a economia clássica ou a economia neoclássica. Mais uma vez, como falamos, Keynes ele inaugura o campo da macroeconomia. E, consequentemente, ao incorporar as questões de finanças, ele estava mostrando ali uma baita tendência dos mercados, como eu falei, ou seja, olha lá, as finanças hoje, elas desempenham um papel fundamental na teoria keynesiana e explica, por exemplo, crises como a crise financeira de 2008. Então, mais uma vez, as teorias keynesianas colocam aí em prática a ideia de que vivemos em um mercado cada vez mais financiarizado. E aí ele vai fazer lá uma análise teórica diferenciada do papel das finanças numa economia, enfim, e como ela pode afetar a realidade. E qual é as principais críticas que Cheng coloca lá à escola keynesiana? De fato, um problema da escola keynesiana é o foco exclusivo no curto prazo. Então, a célebre frase de Keynes, né? A longo prazo estaremos todos mortos. Ele desconsidera as questões de longo prazo. Então, é muito mais importante se preocupar com questões de curto prazo. E você tem aí também o pouco foco no longo prazo e nas questões relacionadas ao progresso tecnológico e às mudanças institucionais. Consequentemente, Keynes não fala nisso, né? Então, é considerado muito que uma limitação da sua teoria. Ele não entra nos aspectos tecnológicos e nem nas questões institucionais. Mas com certeza a sua obra, a sua teoria tem hoje um papel fundamental, principalmente em momentos de crise como uma que se avizinha, ou seja, em momentos de crise sempre voltam, né, à tona os manuais e as dicas e as sugestões de como fazer políticas contracíclicas do ponto de vista keynesiano, e com certeza, mais uma vez, essas estratégias vão voltar à tona diante de uma nova crise econômica. Mas quando as crises acabam, parece que muitos governos, muitos países esquecem os manuais keynesianos e voltam de novo às suas lógicas neoliberais, enfim, voltam à ideia, ou de escola austríaca, voltam à ideia de que o livre mercado é o único capaz de gerar progresso econômico, gerar capacidade econômica, enfim, é o único capaz de nos levar à construção de riqueza, se esquecendo que nos momentos de crise, a teoria keynesiana, ela é, enfim, talvez a mais utilizada.
Outra escola que temos que falar aqui também, que é fundamental a gente ter alguma abordagem, é a escola institucionalista, né? Aí você tem o velho institucionalismo e o novo institucionalismo. Então, o que que é isso? Resumindo, é a escola que considera os indivíduos como produto da sua sociedade, embora eles possam mudar as regras. Então, há um foco nas instituições ou regras sociais, revelando que essas instituições, essas regras, elas afetam e até mesmo formam os indivíduos na prática. E aí há duas escolas, né? Dentro dessa escola institucionalista, você tem duas linhas de pensamento, enfim, podemos dizer que elas se completam, em momentos históricos também diferentes, que é a escola institucionalista, ou a chamada velha economia institucional, e você tem a nova economia institucional. Então, veja, a velha economia institucional, ela vai surgir com Veblen, que vai ter aí, ó, uma frase célebre da página 142 do Schengen, que é o seguinte: a racionalidade humana não pode ser definida como algo eterno, mas é moldada pelo ambiente social, constituída por instituições que vão ter regras formais e regras informais. Então, é fundamental. Então, os nossos comportamentos econômicos também são moldados pela sociedade em que a gente vive. E essa sociedade em que a gente vive tem instituições, e essas instituições vão possuir regras que, consequentemente, podem nos deixar mais livres ou mais limitados para os nossos comportamentos econômicos. Então, a ênfase dessa escola é justamente nesse tipo de compreensão. Então, veja, as instituições, elas afetam não só a maneira como as pessoas se comportam, mas as modificam, e elas também depois podem modificar as instituições. Então, nós sofremos, ou melhor, nós somos influenciados pela forma como as instituições agem e as regras que elas estabelecem, mas, consequentemente, nós também afetamos as instituições, os nossos comportamentos também afetam as instituições. Portanto, é preciso considerar que também os indivíduos, eles modificam as instituições, né? Enfim, por exemplo, quando você pega um protesto em que parte da sociedade está questionando uma determinada instituição, essa instituição ela pode sofrer uma transformação por conta de uma demanda de fora. Era algo fora da regra que foi cobrado e que foi influenciado por parte dos indivíduos. E veja, a partir dos anos 60, a velha economia institucional ela entra em declínio, sobretudo por vários problemas. Então, pouca teorização de outras questões da economia. Então, é um campo econômico que se assenta somente na análise da instituição, esquece dos indivíduos, então considera apenas de que as instituições, elas de fato são importantes, esquecem o poder que os indivíduos podem ter sobre as instituições, e, enfim, essa escola começa a sofrer um declínio. E a partir dos anos 80, você tem a ascensão dessa nova economia institucional, com personagens como Douglas North, como Ronald Coase, como Oliver Williamson, que vão estabelecer novas perspectivas para a escola institucionalista. E vão, por exemplo, trazer alguns conceitos novos, como, por exemplo, a questão dos custos de transação, né? Ou seja, esse é um conceito, ou seja, revelando que os agentes precificam, né, os seus comportamentos econômicos, levando em conta determinados custos que qualquer tipo de transação econômica tem, e, portanto, isso é levado em conta nos comportamentos, enfim, dos agentes econômicos. Então, basicamente, essa questão é uma escola muito focada na instituição e que não desenvolve outras coisas. E aí, Cheng coloca como as grandes limitações críticas o seguinte: as instituições, ou seja, a escola institucionalista vê a instituição como um grande centro enfim, do progresso econômico, como exercendo um papel central, nas estruturas capitalistas. Mas elas não são apenas limitações, ou seja, as instituições, elas não estão aqui apenas para nos restringir. Elas também podem nos habilitar, elas também podem nos capacitar, elas também podem nos preparar. E isso é importante, porque, por exemplo, você tem uma série de comportamentos modernos que revelam isso, como, por exemplo, os direitos de propriedade permitem os padrões de investimento, as escolhas tecnológicas e outras decisões econômicas. Então, as instituições,
elas também possibilitam avanços, elas não só criam regras ou cercados que vão atrapalhar os agentes econômicos de progredirem, não, elas também criam condições para que a gente possa avançar para outros patamares, enfim, essa é a forma de ver a realidade, ainda que os institucionalistas não considerassem essas questões como importante, e essa é a crítica que Cheng deixa lá registrado no seu capítulo 4. E por fim, a escola behaviorista, né? Behaviorista, ou poderíamos aportuguesar para escola comportamental, né? Qual é o resumo dessa escola? Então, como nós não somos inteligentes o suficiente, precisamos restringir deliberadamente a nossa própria liberdade de escolha através de regras. Então, é uma escola que vai buscar ampliar as instituições e as organizações econômicas. É considerada a escola mais jovem da economia, né, por volta aí de 40, anos 40, 50, a partir das obras de Herbert Simon. E tem como ideia central a noção da racionalidade limitada. Né? Então, os limites à racionalidade humana, né? Então, nós somos indivíduos com racionalidade limitada e logo precisamos ter regras individuais e regras sociais para corrigir, ajustar, né, manter os nossos comportamentos econômicos. E eu acho que a contribuição mais interessante da escola behaviorista é a comparação da economia de mercado versus a economia da organização. Então, eles vão argumentar que 80% por baixo das economias, enfim, no mundo, elas vão ocorrer dentro de organizações. Por exemplo, se a gente for só falar do governo, já justifica essa teoria e já valida essa ideia. Ou seja, na verdade, as construções da economia de mercado, elas não são de fato verdade. Então, não é apenas no nível individual que nós vamos construir regras de simplificação das decisões que nos ajudam a funcionar em um mundo complexo com nossa racionalidade limitada. Então, boa parte da economia, ela não acontece de maneira espontânea, ela não acontece de maneira acidental, ela não acontece de maneira livre, ela acontece a partir de justamente comportamentos organizados ou a partir de organizações que vão estabelecer comportamentos e vão estabelecer formas de você executar a economia. E eles ainda consideram, por ser uma escola justamente do comportamento, vão considerar que é preciso considerar na economia emoção, lealdade, justiça, ou seja, você tem uma série de outras qualidades que os agentes econômicos eles possuem, que não é apenas a qualidade da racionalidade. A racionalidade é uma das coisas, ou talvez a última coisa, que nós vamos utilizar para guiar os nossos comportamentos econômicos. Então, é fundamental a gente colocar essa questão importante, enfim, considerar os humanos, considerar os indivíduos com todos os seus comportamentos justamente humanos, que nós temos. E quais são as limitações e as críticas da escola behaviorista segundo Cheng, para a gente finalizar? Que é muito focada nos indivíduos, então é uma visão muito micro, então esse pensamento econômico ele não tem uma visão macro, e você tem pouca análise, por exemplo, mais uma vez, pouca análise em torno de questões tecnológicas, e aí o que eu já falei, pouca análise em torno de questões macroeconômicas. Então, é uma teoria que se assenta muito no comportamento micro, no comportamento dos indivíduos, como esses indivíduos lidam com os comportamentos das organizações, e como eles tomam decisões econômicas. Mas isso não reflete necessariamente no comportamento macroeconômico. Então, ficam aí essas limitações relativas a essa escola do pensamento econômico. Pois bem, então, basicamente, essa era a ideia da aula de hoje, apresentar de maneira rápida, enfim, de maneira dinâmica e, enfim, estabelecendo alguns pontos centrais, apresentar as 9 principais formas de se fazer economia, frisando sempre que é fundamental essa variedade, essa diversidade econômica,
de pensamentos econômicos. Com certeza, quanto mais escolas do pensamento econômico você conhece, quanto mais você se aprofunda em mais de uma, isso faz com que o seu pensamento se amplie, com que seu pensamento se abra a novas ideias e a novos raciocínios acerca de como funciona a economia concreta. E como vimos ao longo, não só da aula 11, que fala uma breve história do capitalismo, mas também desta aula, que fala uma série de escolas de pensamento e mostra como a economia pode ser feita de maneira diferente, isso mostra o quanto a ciência econômica, o quanto a economia que você vive, ela é complexa, ela é dinâmica, ela é temporal e atemporal, ela é organizada e desorganizada, e ela leva em consideração uma série de agentes econômicos que podem, consequentemente, ter visões completamente diferentes da realidade, e, consequentemente, isso vai afetar a nossa própria forma de lidar com os assuntos econômicos, de entender os assuntos econômicos. Então, essa é a contribuição da aula de hoje, a contribuição de que você tenha como parte do seu conhecimento a compreensão de que existem várias formas de se fazer economia. É isso.